Olá, uma boa noite para você. Palavra Cruzada está no ar e hoje nós vamos repercutir o carnaval. A festa passou e o que ficou? Belo Horizonte teve este ano o melhor carnaval dos últimos tempos. Cerca de 70 mil foliões tomaram as ruas para brincar. 70 blocos puxaram alegria. Mas qual a avaliação deste sucesso? O que pode melhorar? Trânsito, segurança? Como Belo Horizonte se prepara para os grandes eventos que vêm por aí? E a modéstia até nos números, né? A gente está trazendo aqui falando de 70 mil, mas nós já ouvimos números muito superiores a isso. E é justamente esses números que nós vamos trazer no programa de hoje, porque nós recebemos aqui o Gelton Pinto Coelho Filho, que é diretor de desenvolvimento de novos negócios da Belotour. Para começar, para a gente explicar isso, primeiro eu já fiz uma informação errada. 70 mil foi um dia só, né? Porque a festa foi muito melhor. Como é que o senhor avalia o Carnaval Belo Horizonte este ano? O Carnaval foi ótimo. Só que eu acho que em termos de administração pública, se a gente ficar satisfeito, a gente incorre num grande erro. Então foi um Carnaval muito bom. Houve um crescimento substancial, mas a gente precisa de mais. Mas só para corrigir o número para o nosso telespectador, chegou a... Meio milhão. Meio milhão no total. De foliões. Um número alto. E você participou? Qual a sua opinião sobre o carnaval? Você tem alguma opinião formada sobre os grandes eventos? Você é daqueles que sempre coloca, imagina na Copa? Então vamos imaginar na Copa, vamos imaginar no próximo carnaval, vamos imaginar Belo Horizonte e os grandes eventos. Não sai daí, o Palavra Cruzada está no ar. Nos ajudam a fazer esse programa aqui no estúdio os jornalistas Amanda Paixão, do jornal Hoje em Dia. Nós convidamos também Lucas Simões, que é do jornal O Tempo. E está conosco também Tiago Alves, que é da revista Veja BH. Quero primeiro agradecer a presença de cada um de vocês e, claro, agradecer a presença de você em casa, que nos prestigia com sua audiência. E eu espero aquele seu comentário, a sua participação durante o nosso programa vai aparecer aí no vídeo, as nossas redes sociais, o nosso e-mail, o nosso telefone. É muito bem-vindo a sua participação no programa. Então, vamos corrigidas as informações, vamos pegar esse carnaval que... À vista de quem está de fora, eu, por exemplo, não estava em Belo Horizonte, mas só pelas manchetes, pelo trabalho de vocês, percebi que manchete deu bastante, né, Amanda, para o carnaval esse ano. Foi uma repercussão boa. Foi, eu participei como foliã, foi um carnaval tranquilo, foi alegre, mas alguns aspectos, assim, questão de estrutura, pecou. Questão de trânsito, planejamento, estacionamento era difícil de encontrar... Tinham carros estacionados em frente à garagem, fiscalização de ambulantes. Como que a prefeitura pretende trabalhar essa questão? Na verdade, Amanda, é muito bom falar disso porque houve um crescimento muito grande do carnaval. O planejamento nosso era para atender entre 120 e 150 mil pessoas, né? E esse crescimento mostra o potencial não só do carnaval de Belo Horizonte, mas também dos eventos de rua, né? Nós fizemos um planejamento junto com os blocos de rua, com as escolas de samba e blocos caricatos. Obviamente, nós percebemos, a partir de uma determinada época do carnaval, através de monitoramento das redes sociais e da parceria com a PM e com outros órgãos de segurança, que o número estava crescendo acima do que a gente tinha planejado. A grande questão do Carnaval de Belo Horizonte é que nós temos uma escada em que os degraus são muito diferentes um do outro. Então, a gente sai do ano passado, em que a gente teve 42 blocos cadastrados e o apoio direto a 18, para 72 cadastrados e apoiados nesse ano. Além disso, a gente fez um edital específico para o carnaval, para apoio, e além disso, outras ações foram feitas para o carnaval. Então, quando a gente pega o carnaval como um todo, ele aconteceu nas regionais, ele aconteceu nos eventos de rua, ele aconteceu nas escolas de samba e nos blocos caricatos. Então, é um carnaval muito maior do que a cidade estava acostumada e a gente retoma uma caminhada que já acontecia em Belo Horizonte. A gente não pode perder de vista a importância do samba em Belo Horizonte e dessa tradição que já vem desde o início da cidade. Agora, Geraldo, aproveitando a pergunta da Amanda, que a gente teve como um dos principais problemas também vários blocos que... passaram uma previsão para a Belotour de 500 pessoas e apareceram 6 mil, 7 mil. E a gente tem dois discursos também que são um pouco diferentes, né? De um lado, os blocos defendendo essa ocupação de praças de forma livre, que é
uma essência da organização do movimento carnavalesco, de bloquinho de rua mesmo. Uhum. E do outro lado, os órgãos competentes, né, a polícia, a própria Guarda Municipal, o próprio Belotur, preocupadas em controlar, não é uma forma de controle, mas assim, saber quantas pessoas vão dar nesses locais por questões de segurança. Agora, como é que a gente pode conciliar essas duas coisas para o ano que vem? Assim, existe uma forma de deixar as pessoas ocuparem esses locais e com segurança? Aí são duas questões. A primeira delas é que a gente não procura restringir ninguém no carnaval. A gente precisa dessa liberdade e dessa criatividade que os blocos carnavalescos trouxeram. Né? Em segundo lugar, a gente precisa pensar quais locais da cidade estão preparados para receber um fluxo maior de pessoas e quais não estão. Essa, para mim, eu acho a grande questão do carnaval, porque alguns dos locais não tinham a devida estrutura para receber um público de 10, 15, 20 mil pessoas. E aí a gente tem um problema de gestão. Né? Então, o nosso foco é trabalhar nesse planejamento bem antecipado do carnaval, junto aos blocos de rua, às escolas de samba e aos blocos caricatos, para que a gente tenha, obviamente, antecipado esse planejamento e para que a gente tenha ações mais pontuais na hora que tiver um crescimento acima do esperado. Sim. Agora, sobre essa questão do monitoramento, a gente até conversava antes, a Amanda levantou essa questão. Uhum. Nós estamos diante de um fenômeno novo, de certa forma novo, mas recente, que é das redes sociais. E principalmente no Carnaval de Belo Horizonte, isso ficou muito claro. Ou seja, as pessoas se convidaram ou ficaram sabendo e aí decidiram participar. E a gente percebeu que as pessoas tinham uma demanda aí, vamos dizer, reprimida. Queriam participar. E aí descobriram oportunidades e aí foram todos para a avenida. O senhor falou sobre monitoramento, Gelton. Como é que é isso? A prefeitura está de olho nesse fenômeno? Já está percebendo esse fenômeno? Sim. Na verdade, a gente percebe através não só das redes sociais, mas até pela imprensa, propriamente dito, que alguns blocos têm uma demanda maior que outros. A gente teve blocos, por exemplo, que tinha uma previsão de 100 a 500 pessoas e, de repente, tinha 11 mil na rua. Deixa eu para explicar para o telespectador, o Lucas trouxe essa informação de previsão. Como é que funciona? O bloco passa para vocês um documento, vocês pedem a ele uma informação, até para o telespectador entender. Ótimo. A gente fez um cadastro prévio no site da Belotur, a partir de uma demanda dos blocos de rua. Nós fizemos uma reunião de trabalho na Belotur. Os blocos passaram a demanda que eles tinham para a Belotur, que era principalmente essa relação com os outros órgãos e banheiros químicos. E a partir daí nós abrimos um cadastro. Eles fizeram esse cadastro na Belotur e nós fizemos um planejamento a partir dos números que eles nos passavam. E, obviamente, alguns deles já tinham saído nos dois anos anteriores, até mais um pouco. E a gente sabia que eram um pouco maiores. Então, a gente pegou o público, estudou a capacidade e nós dobramos. Só que, efetivamente, o que aconteceu na rua e o que é ótimo, essa capacidade estourou e muito mais. Então, muitos blocos se aliaram nos caminhos uns com os outros, o que é bom, que trouxe uma característica para o carnaval de integração. E, principalmente, a gente teve as famílias participando do carnaval. Porque quem for leão como você, eu também estive nos blocos e a gente percebe isso. Que não tinha faixa etária, todos estavam participando num clima de harmonia e de diversão no carnaval. Então, isso é fundamental para nós. E vale ressaltar, pelo menos pela discussão que a gente acompanhou em todo o Brasil, é que o alvo, vamos dizer, do carnaval no Brasil seria esse justamente o sucesso que Belo Horizonte alcançou. Porque as críticas que a gente ouviu foi sobre a mercantilização, sobre o carnaval para assistir e não o carnaval para participar. E o que a gente percebeu foi justamente o contrário, né? Aqui o pessoal foi para a avenida mesmo. Eu acho que o carnaval de Belo Horizonte é um contraponto ao carnaval comercial. Aqui as pessoas podem curtir o carnaval na rua sem ter que pagar por um abadá, sem ter que participar efetivamente, financeiramente, do carnaval. E aí eu acho que tem duas coisas que são fundamentais nisso. Não é que a gente não queira a participação da iniciativa privada, é importante e é fundamental porque tem contas a pagar. Um investimento público é muito alto para suprir essa demanda toda. Por exemplo, esse carnaval, quanto que foi? 3 milhões públicos? E meio. Para investidos em no geral, carnaval em geral. Sim, para os bloquinhos foram 400 mil disponibilizados, só que eles não conseguiram pegar todo esse dinheiro, né? Na verdade, a gente fez um chamamento público no mês de dezembro, né, para atender essa demanda do carnaval e nós não tivemos o número de projetos suficientes. Então, teve uma parte dos projetos que, como é uma licitação,
Eles chegaram depois do prazo e a gente não pôde avaliar. Justamente o prazo. O prazo foi motivo de reclamação de muitos coordenadores de blocos, que eles falaram que o prazo foi um pouco curto, né? É, na verdade, quando eu falo de prazo, eu estou falando que o prazo era até as 17 horas e entre as 17 e as 18 chegaram 8 propostas. Mas, obviamente, não era correto com as outras que tinham chegado no prazo, então essas 8 nem foram avaliadas. Dentre as que foram avaliadas, foram para a proposta técnica 6, e os 6 foram aprovados. 4 foram reprovados por questão de documentação. Mas qual tipo de apoio? Deixa eu entender, eu vou ser esse, bem leigo. Esse edital é financeiro. E aí, mas isso é dinheiro? Dinheiro. E vocês controlam de que forma? Vocês podem fazer o quê? Ótimo. O edital traz toda essa determinação. As despesas elegíveis no edital, ou seja, o que, que você pode gastar o recurso e fazer um investimento. Então, tem uma série de itens que a gente também realiza eventos. Um exemplo, já, só para fechamento, por exemplo, eu também fiquei curioso. Gradil, aqueles fechamentos das praças, um palco, som, luz. Às vezes, você precisa contratar uma banda para tocar, isso é previsto. Se você quiser, por exemplo, gastar com hospedagem dessa pessoa que você vai trazer. Então, despesas de transporte. O edital, ele visa realmente apoiar o evento. Ele não realiza financeiramente só com o edital da Belotur. Ele é um apoio para ajudar dentro de outros apoios de captação. A gente sabe que os blocos, principalmente os mais tradicionais, há um envolvimento social das pessoas, uma participação efetiva. São verdadeiros assim, heróis lutando o tempo todo por aquilo que eles gostam, né? Na verdade, é uma vocação nisso aí. E há parte dos blocos que nem exigem recurso público. Eles exatamente querem continuar pequenos, dentro do grupo e nos seus bairros. Com suas propostas. Então, isso é importante para a gente diferenciar o Carnaval de Belo Horizonte e saber que ele abrange uma série de pessoas, desde as que querem que o bloco seja grande, que tenha maior público, aos outros que preferem continuar no bairro com aquele perfil mais familiar ou do grupo mais ligado a ele, com 50, 500 pessoas, né? Tanto e é a que gente até tem quem, quem disse o tamanho foi os próprios blocos. E a gente tem que respeitar isso, né? Logo que terminou o Carnaval, foi noticiado que a Polícia Militar pretendia restringir a capacidade do público desses bloquinhos, através de abadá ou de alguma outra ferramenta para planejar melhor até o evento do próximo ano. Isso é avaliado pela Prefeitura, é estudado? Não, na verdade, a gente... Porque isso descaracterizaria, né? A gente teve uma reunião, inclusive, com a PM, né, o Coronel Rogério, mas a PM como um todo, a gente teve uma reunião de avaliação com eles, e isso não está previsto. Aconteceu uma fala e eu acho que foi uma resposta a uma demanda que ela teve, mas que a gente tem uma integração muito grande com o governo do estado. Então não há esse propósito de restringir. O que a gente precisa é saber os dados, saber os números, para que a gente possa fazer um planejamento mais efetivo e que a gente tenha um tempo de reação mais rápido às demandas que a gente tem. Mas deixa eu pensar aqui, me desculpe, vou fazer às vezes de quem não gosta, por exemplo. Okay. Falo, mas não tem que restringir? Mas e se todo mundo quiser participar, tem o bloco A, B e o C? Todo mundo fala, o B é que é legal, vamos todos ao B. Não tem que ter realmente alguma forma de dizer, ó, gente, infelizmente, tem que ter uma ordem de chegada, etc. Porque o que a gente já discutiu até sobre grandes eventos é que quando todo mundo quer ir, todo mundo é convidado aí e vai, a cidade trava. A gente até citou exemplos. Teve a parada há algum tempo na Pampulha, que parou a cidade, foi literalmente parada. Poucas pessoas viram o desfile, mas que parou, parou. E teve uma corrida maluca que todo mundo ficou parado. Foi interessante, só os carrinhos. Foi ótimo ela, né? Foi ótimo, para quem conseguiu chegar. Isso. Ou seja, muita gente não conseguiu chegar. Muita gente. Porque o trânsito e a gente fica pensando exatamente isso. Ótimo. Pensamento de restrição, de certa forma, acaba passando de alguma forma mesmo. Porque eu acho... se Belo Horizonte inteira quiser ir pular, não vai dar. Vai, eu acho ótimo. Na verdade, a gente tem que aprender com as grandes experiências. Recife, você tem um bloco de rua que é o Galo da Madrugada, que tem 3 milhões e 500 mil pessoas. Como que eles fazem para gerenciar isso? É esse aprendizado que nós estamos fazendo enquanto Prefeitura de Belo Horizonte, junto com a PM e outros órgãos, para que a gente consiga gerenciar isso e, obviamente, a gente possa ofertar ao cidadão de Belo Horizonte, das cidades vizinhas e ao turista que tem participado do Carnaval, a segurança e a tranquilidade para isso. Então, é fundamental a gente pensar nessas experiências de planejamento e não restringir.
Eu acho que essa demanda mostra muito claramente, quando você faz previsão para um evento de 3, 5 mil pessoas e você tem 70 mil, você tem 100 mil, você tem 150 mil, isso mostra que a cidade tem uma demanda por eventos, que as pessoas necessitam dos eventos e que elas gostam de participar. Agora, um exemplo da Corrida Maluca foram vários eventos que aconteceram no mesmo instante. Então, é essa análise que precisa ser feita e separar uma coisa da outra, né? A gente tinha, naquele domingo pela manhã, Corrida Maluca acontecendo na Praça do Papa. A Avenida Bandeirantes, ela tem um projeto da Secretaria de Esportes que é muito bom, uhum, e que é um fechamento de metade da avenida para prática esportiva. Havia na Lagoa Seca uma corrida acontecendo e havia também no Parque das Mangabeiras um evento. Então, eu acho que é esse pensamento, em termos de prefeitura e dos órgãos de segurança, planejando e direcionando, discutindo com os promotores de eventos, como é que nós vamos fazer isso de forma conjunta. Esse tipo de evento está adaptado a essa praça? Será que ele comporta esse tipo de público? E, a partir disso, executar os planejamentos e, obviamente, após os eventos, fazer as avaliações para que a gente consiga cada vez mais atender ao público. Ô, Gelto, agora, em cima disso que você está falando, a gente teve algumas reclamações também, o Luciano estava até comentando antes, de, na própria Praça do Papa, os moradores se organizaram em alguns eventos lá para reclamar com a prefeitura, uhum, de algumas situações, assim, alguns shows que tiveram lá, o barulho, os, isso, carros. Como é que essa questão vai ser tratada daqui para frente, assim, nos próximos eventos, com a criação desse comitê, enfim? Essas associações, elas vão estar ligadas nessa conversa também? É fundamental isso. Por favor, deixa eu aproveitar. Deixa. A deixa que é fundamental, a boa pergunta que o Lucas fez para a gente fazer um intervalo. Ótimo. Vamos combinar assim? Tá, okay. Tá de bom tamanho? Para você ir também em casa, tá de bom tamanho? É o tempo certinho você fazer a sua consideração, trazer a sua opinião para esse debate também. Nós voltamos já já.